E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra, aquela conta começando do zero. E hoje nós vamos fazer duas coisas nessa conta aqui, na verdade três, tá? Que eu vou ter uma gameplay também aqui, invadindo as paradas com o nosso dog violento aqui, boladão. Então galera, antes da gente começar aqui, vocês não sabem o que eu vou fazer aqui, mas então brota o like aí, quero ver quem tá fechado com o Tubarão e brota o like aí, valeu? Eu conto muito com o apoio de vocês aí. Postei um vídeo de um jogo mais cedo aí, deixei o download na descrição, tá? Que o jogo é top, é um jogo PVP, já tem multiplayer, já tem tudo de bom no jogo, tá? Mas vamos lá, o que interessa aqui, ó. Reparem que a nossa produção aqui tá comendo solta, tá? Aqui, acabou aqui nossa paradinha aqui, depois vou botar mais, ó. Carvãozito aqui, olha como é que nós estamos aqui, ó. 8 barras de aço. Porque isso aqui, ó, tô fabricando... Eu consegui alguma coisa e também tô fabricando naquela recicladora, tá? Então tá dando pra fabricar lá na recicladora, tô tendo sorte ali. Tô botando pra fazer as barras de aço que, quem sabe, sabe, sabe que é carne de pescoço, beleza? Então vamos lá no que interessa aqui, que é essa parada aqui, ó. E aí, doguinho, beleza? É isso aí, eu vou abrir esses caixotes aqui do vendedor e vou abrir os caixotinhos dos cachorros, tá? Primeiro eu vou no vendedor aqui, tá? Pra gente aumentar o nosso arsenal que tá violento. Vamos deixar essa parada aqui embaixo aqui, ó. Isso aí, ó, show. Eu só vou com essa arma aqui, ó. Tô com a arma na mão lá, o facão, boladão. Mas eu vou deixar ele limpinho por fora, tá? E vamos começar aqui a abrir na ordem. Opa, um racha-cuca boladão. Vamos lá, bota o like aí. Katana, show de bola. E agora veio facão. Opa, da outra vez veio arma de fogo pra caramba. Agora veio uma 12 bolada, tá? 12 bolada. Veio uma glockzinha, moleque. Olha isso, uma AK-47. Ó, uma M16, aliás, perdão. Vamos ver aqui, ó. Já tem 3 armas de fogo, ó. Massa de serra aqui. Cara, minha base já tá florida aí de armas, cara. Florida de armas. Vamos ver aqui, ó. Outra AK, outra M16. Show de bola. A AK não vem no caixote, né? Impressionante isso, né? Veio o facão. Show. Boa. Ô, caraca, rapaz. Outra M16. Isso aqui é muito bom pra gente, cara. Muito bom mesmo. Um racha-cuca. E aqui, ó. Outro facão. Muito bom mesmo. Olha isso. Veio 5 armas de fogo, top. Vamos abrir aqui os caixotinhos aqui dos cachorros, né? Show. Olha isso, veio a leca. Vamos deixar assim mesmo. Acho que eu vou botar aqui leca 1. Não é melhor botar leca 1? Porque eu vou saber que ela é nível 1. Eu vou saber de qualquer jeito que ela é nível 1. Vou saber de qualquer jeito que ela é nível 1. Vamos botar aqui, beleza. Vamos deixar assim mesmo. Vamos ver esse aqui, vamos de trás pra frente, ó. Veio flash. Moleque. Veio o flash, boladão. E agora vamos ver aqui, ó. Veio o Boris também, outro macho. Show de bola, vamos ver aqui, ó. Xuxa. Xuxa. Veio a Xuxa aí, ó. Moleque. E agora veio costelinha. Beleza, veio costelinha. O que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai partir pra nossa gameplay aqui com o nosso dog boladão. Vamos lá, vamos invadir aqui. Vamos invadir uma parada aqui. O meu jogo tá dando uma travadinha, tá, galera? Não repara não que tá dando uma travadinha. É... Não sei o que tá acontecendo aqui. Mas às vezes vira e mexe acontece isso, tá? Não vou no vendedor agora, tá? Não vou no vendedor agora. Não vou no motoqueiro agora. Eu vou... Vamos invadir aqui uma... Caixa de ajuda ali, eu já fui, tá, galera? Caixa de ajuda eu já fui. Vamos invadir esse setor 2 aqui. Vamos em busca de itens importantes ali. Que a gente precisa encher caixotes de itens importantes, tá? Então a gente precisa pegar aqueles caixotes todinho lá e nosso cachorro aqui vai ajudar demais, tá? E vambora, vambora, vambora que a gameplay tá maneirinha aí, ó. Moleque, aí, aumentando o arsenal, abrindo vários caixotes do vendedor aí, é muito bom. Já tem mais um caixote do vendedor pra mim pegar ali, depois que acabar essa gameplayzinha eu vou lá coletar ele, beleza? Show, show de bola. Vamos pegar logo esse zumbi aqui por trás aqui, ó. Eu acho que não vai vir o cuspidor agora não, tá? Beleza, show. Eu gosto do dogzinho por causa disso. O dogzinho é top. Beleza, show. Morde ele aí, safado. Pega aí, cordinha pro papai. Vamos pegar logo esse aqui, doguinho. Vamos pegar logo esse aqui. Vamos lá, Zuzu. Beleza, já caiu. Caiu esparra. Opa, relógio é bom pra gente botar na máquina recicladora, tá? É show de bola. Beleza, show. Já caiu. Vamos cair na porrada com o gordão aqui, Zuzu. Pega ele aí, ó. Show de bola. Pega ele, Zuzu. Pega ele.
Ah, não deu, galera. Porra, dei mole. Caraca. Dei muito mole aqui. Vamos comer aqui a cenoura aqui. Beleza, show de bola. Vambora. Ele nem viu, né? Ele nem deu tempo dele... Olha os caixotes tudo aqui misturadinho, galera. Nossa missão era pegar esses caixotes aqui, show. Pega ele aí, morde ele aí que eu tô cansado. Boa, boa, garoto. Vamos pegar esse escandão todinho aqui, ó. Já vi um lobinho, show. Boa, carne pra gente, né? Agora a gente tem mais filhote lá, a gente tem que dar uma upada violenta aqui, hein, galera. Tem que dar uma upada violenta. Vamos abrindo aqui, vamos ver o que tem aqui, ó, nesse caixote aqui pra gente. Vamos ver se tem coisa boa aqui. Se tiver coisa boa, o tubarão vai ficar feliz, né? Opa, vem mais uma arminha aqui pra gente aqui. Vamos ver nesse aqui, ó. Beleza. Doguinho tá abrindo aí, ó. Tá vindo junto, tá? Tá vindo junto. Pô, Lati, que isso, cara? Sacanagem. Saiu, eu tô com os cachorros do lado de fora. Aí fala que deixar os cachorros lá tem mais chance de conseguir itens melhores. Olha isso. Tem mais chance na cadeia que tem mais chance. Tem mais chance na cadeia. Vamos ver se a gente consegue matar ele aqui. A gente vai subindo de nível aqui também. Show. Vamos pegar logo esse gordão aqui, ó. Safado aqui. Vamos lá. Boa. Tirei 78 de dano aí, ó. Show. Nosso cachorro ali matou ele já ali. Vou ficar esperto aqui que eu não quero cair nessa parada aqui não, tá? Pega ele ali, pega ele ali. Boa. Caiu estirado igual uma banana podre, mané. Igual uma banana podre. Pega esse pano aqui que é top. Beleza? Vamos lá. Vamos comer. Boa. Capotou, parceiro. Capotou. Vem enfrentar o tubo aqui com o nosso cão de guarda aqui. Não dá pra vocês, tá? Vamos pegar essa frutinha aqui, que essa frutinha aqui é boa. É, nisso daí a gente vai limpando tudo aqui. Depois eu vou deixar só no automático aqui pra gente poder... Ah, esse aqui é o zumbi que tava ali em cima. Eu vou deixar no automático aqui, ó. Pra quê? Pra gente tirar aquela ondinha, né? Boa. Vamos lá, vamos pegar aquele outro ali. Show. Que a gente vai subir no XP, né, galera? Isso aí, garoto. Ah, ele já viu a gente. Vambora, dó. Cara, na moral, muito top. Eu quero ver se eu consigo dois, cara. Dois. Vou ver se no final de semana eu ensino vocês como é que faz pra vocês conseguirem o doguito de vocês, hein. Beleza? Quero ver. Beleza, caiu já. Beleza. Pensei que ele ia dar aquele pulo mortal ali. O cachorro até correu também, né? Meteu o pé. Boa. Já era. Capotou aqui, ó. Vamos pegar esse... Vamos pegar esse veado aqui, ó. Show. Beleza. Vamos ver se tem mais coisa aqui. A gente tem que ir pra lá, né? É, vamos pra lá pra ver se tem mais coisa lá. Bateu um sono aqui, hein? Bateu um sono violento aqui, hein? Show. Agora o que eu vou fazer aqui? Não tem muito itens bons. Não tem. Vou pegar esse peru aqui. Boa, que a gente precisa alimentar nossos dogzinhos lá. Eu vou deixar os itens aqui e vou partir pra farma, cara. Isso mesmo, partir pra farma. Frutinha aqui, ó. Vou levar essas frutinhas aqui, de repente eu levo, já que eu não peguei bastante coisa, né? Não peguei bastante coisa, vamos deixando no automático aí. A gente vai farmando tudinho, tá? Beleza, beleza. Deixa assim, hashtag até agora, que eu vou saber que você tá assistindo o vídeo até agora, beleza? Depois que tu matou todos os zumbis, galera, você deixa na automática aí, que é só alegria. Você vai subir no seu XP aí, se você não tiver full. Tô no nível 93, tá? Amanhã eu devo fazer vídeo de construindo mais um cofre, tá? Mais um cofre, tomara que eu consiga... Eu tô precisando, se eu não me engano, de umas 30 toras de carvalho. Entendeu? Se eu não me engano, é 30 toras de carvalho que eu tô precisando, tá? Aí eu vou botar pra fazer e a gente vai conseguir fazer mais um cofrezinho lá, entendeu? Pra nego explodir aquilo tudo lá, vai precisar de muito C4. Então quando você fizer vários cofres, se o cara não tiver utilizando aquelas paradinhas
Como é que se diz? Aquela parada de... Esqueci o nome. Pra ir na tua base, destruir tua base, ver o que, que você tem nela, entendeu? Ele vai ter dificuldade, tá? Não tem jeito. Vai ter dificuldade aí de poder invadir nossa base, beleza? Aí como ficou aqui no mapa? Ficou top, viu? Olha lá, fica certinho, mané. A Kefi pensa nas paradas todas, né? Então, galera, eu vou partir aí. O vídeo vai ficar rolando aí que eu vou dar uma farmadinha violenta aí, que eu preciso de bastante recurso aí, beleza? Então, tamo junto aí. Um abração. Fui!